E aí pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é o Edu. Galera, é o seguinte, estamos aqui de volta com Assassin's Creed Odyssey e está chovendo no game. Bom, vamos partir para a próxima missão, galera, que está aqui por perto. Aliás, continuar a missão que a gente interrompeu no fim do vídeo anterior. É uma missão nível 17, pelo que eu vi, a gente está nível 14, mas como ela está pertinho aqui, vamos ver o que a gente consegue fazer. É a segunda tentativa que eu faço de gravar esse vídeo aqui. Eu comecei o vídeo anterior, não anterior, eu comecei a gravar esse vídeo e o console travou, não sei o que que houve. Fez um barulho bizarro e o jogo voltou pro menu. Mas enfim, vamos nessa. Duvido que Péricles fale com orgulho desta parte de Atenas. Deve haver alguma pista aqui em algum lugar. Bom, tem que matar as cobras que estão ali dentro. Como que eu sei disso? Porque o jogo, assim que eu entrei ali, travou. Mas dessa vez espero que não trave. Aparentemente não. Como aquelas que deveriam ter matado Metiocos. Ok, isso é suspeito. Vamos continuar com a investigação. Eu não tinha feito nada no vídeo até o console travar. Foi, tipo, travou ali quando eu entrei pra matar as cobras. Picadas de cobra. E alguém ocultou um corpo. Mas algo me diz que essa morte foi um acidente. Eu citei isso, que o console travou, só pra vocês saberem que não era a primeira tentativa de gravar o vídeo. E citei que eu quase não tinha feito nada no vídeo, pra vocês saberem que continuo seguindo no game sem saber o que acontece. Eu jogo os games aqui, tipo, descobrindo tudo com vocês. Parece que os bandidos que atacaram Metiocos não foram os responsáveis pelo plano. Não deu tempo de ler. Agressores de Metiocos. Mas a carta prova que eram só peças de um plano de outra pessoa. De quem? Por que diabos está xeretando a minha casa? Vocês atacaram Metiocos. Eu encontrei as cobras, a carta de seu amigo e um corpo. É tudo aqui. Ai, pobre Atkins. A gente sabia dos riscos. Mudança não acontece sem derramar um pouco de sangue. Por que matar Metiocos com cobras? A gente está preso na nossa cidade por culpa de Péricles e seus amiguinhos. O vendedor de cobras falou que era hora de dar o recado. Hora de sofrerem. Ah, então você obedece. A gente manda, você obedece. Entendi. Bem inteligente mesmo, senhor. Não se faz justiça com as próprias mãos. Agora preciso ver o que eu faço com vocês. Cleon diz que é hora de a gente pegar a cidade de volta da elite. Hora de lutar. Faz o que quiser com a gente. Outros vão seguir os nossos passos. Sei que alguém deu essas cobras pra vocês. Usou vocês para o trabalho sujo. Eu quero saber quem. É um verdadeiro herói de Atenas. Gente do Péricles não vai ter chance. Não seja fantoche de ninguém. Diga onde o vendedor de cobras está. Tá bem, tá bem. Ele se aloja do lado de fora dos muros e vende as cobras dele lá. Ainda é possível fazer a diferença, mas nós temos que cooperar. Talvez tenha razão. Você não precisava ter piedade de nós. Mas onde começamos? Comecem aqui. Esse distrito é a casa de vocês. Ignorem os políticos e se concentrem no que vocês podem mudar. Obrigado. Vamos tentar. Tenho que livrar Atenas do vendedor de cobras. Bom, a carta diz: chegou a hora de atacar o amigo corrupto de Péricles, Metiocos. Há muito oprime os pobres. Leve essas cobras, você sabe o que deve fazer. Metiocos será apenas o primeiro. Lembre-se das palavras de Cleon. Deixemos que elas nos inspirem a grandeza. Em relação à política, eu compartilho da opinião da Cassandra. Nós mesmos temos que agir. Se for depender dos políticos, todo mundo vai se ferrar, porque vocês sabem que o interesse dos políticos não é o bem da população, e sim o bem do próprio bolso, do próprio ego, né? E eu vejo muita gente culpando o político também por coisa que nem culpa deles é, mano. As pessoas serem mal educadas e desrespeitosas, sim, é uma consequência de má educação, mas também é uma consequência de falta de integridade, falta de respeito, falta de educação que a gente recebe em casa, né? Enfim, não vou ficar desenvolvendo muito o assunto, mas espero que o que eu falei agora sirva pelo menos para inspirá-los a fazerem o bem e cuidarem dos próximos.
Oh, meu Deus! Óbvio que o cara ia ter cobra por aqui, né? Eu queria muito cometer um assassinato especial naquele cara. Só não sei se vai ser possível. Ué, mano, o cara parou, se mexeu sem muita razão. Cara, nível 17, não sei se a gente consegue, hein? Eu vou tentar. Ataque furtivo, segurar. É um furtivo crítico. Você é meio burro, mano. É, eu tenho certeza de que você é burro. Nossa! Muito dano. Meu Deus, impossível, cara. Impossível. Caraca, a gente vai ter que voltar aqui depois, mano. Diferença de nível tá... tá muito brutal. Muito brutal. Bom, eu avisei, né, que eu achava que tava... num nível muito acima do nosso, mas... não, porque a gente vai demorar muito pra matar o cara. E aí, tipo, e se eu estiver quase matando e tomar um pouquinho de dano? Aí eu me ferro. Sai fora, véi. Vamos ter que puxar alguma outra missão. Vamos ver o que a gente faz por aqui. Encontro tóxico, ostracismo. Essa aqui, ó, fugindo de Atenas. Para obter acesso ao seu simpósio, Péricles pediu que Cassandra ajudasse seu amigo e famoso artista Fídias a fugir de Atenas. Vamos lá. A missão tá próxima, então a gente acabou nem perdendo muito tempo. De qualquer jeito, né? Isso aqui é uma região perigosa? Não, são só os muros da cidade mesmo. Parecia um forte, né, mano? É porque aqui é muito grande, velho. Vamos lá, muito louco, mano, que a gente tá em Atenas, cara. Muito da hora a cidade, velho. Coisa incrível, velho. Bom, vamos ter que subir, né? Pelo visto. Aê! Ué, como é que a gente vai lá? Entra por aqui, talvez? Parecia que dava pra quebrar ali. Enfim. Por aqui. Aê! E aí, mano? Me desculpa por isso. Como você passou pelo guarda? Ninguém passa pelo guarda. Tinha guarda? Calma. Péricles me enviou. Ah, graças a Atena. Sabia que ele ajudaria. Mas eles poderiam mandar alguém também. Eles? Quem? As sombras da noite. Que dão medo na hora de dormir. Estão me caçando. Nós... ninguém mais está seguro em Atenas. O culto do Cosmo. Você já conhece eles? Mas é claro que conheço o culto. Aqui, olha só isso. Essas são instruções? De como me matar. Mas foram rasgadas. Péricles não quer você fora de Atenas apenas para te salvar do julgamento. E ele está salvando você de um assassinato. Eu não sei em quem confiar. Sou só um artista. Quero só criar coisas. Por favor, o que eu faço? Primeiro você precisa se recompor.
Você está sendo acusado. O povo está contra você. E agora descubro que o culto quer te matar. Eu falei, precisa se recompor. Sim, claro. Leon disse que você desperdiça as dracmas do povo. Se fosse por ele, cortariam sua cabeça. Cleon falou meu nome? Isso vai doer, Péricles. Primeiro impiedade, agora roubo. Depois do que fizemos pela cidade. Você e Péricles parecem próximos. Péricles e eu começamos com nosso amor por Atenas. Nossas diferenças nos impulsionam à grandeza. Uma amizade verdadeira. Certo, nós temos que ir. Tem alguma ideia de onde eu posso te levar? Ao sul de Atenas, tem uma ilha chamada Sérifos. Meu amigo Teras mora lá. Quando descobri a trama contra mim, eu o deixei avisado. Se alguém pode nos ajudar, é ele. Ótimo, se ele tiver pistas de quem são os cultistas, eu as quero. Sim, sim, como quiser. Guardas! Eu distraio ele enquanto você foge. Me encontre essa noite para navegar até Sérifos. Não dê as caras em lugar nenhum até me ver nas docas. Entendido. Você não pensou que eu te deixaria entrar e sair desse jeito, pensou? Agora, onde está você? Achou! Ah, não sabia que dá pra encadear. De volta. Eu até tentei. Uma bicudinha. Ok. Não sabia que dava pra encadear ataque, tipo, na mesma pessoa. Por isso que eu não dei o segundo ataque. Onde eu fico, véi? Morreu. Ah, tá atirando, mano. Morre, pega fogo, sei lá, velho. A câmera não tá ajudando muito aqui, né? Preciso me curar. Bicudinha. Aê. Bicudinha. Isso, Dudu. Bicudona. Pega fogo, otário. Alguém me ajuda. Isso, Dudu. Mano, por que que o cara veio atacar a gente, véi? E a outra ali é nível 14. Meu Deus, vou ter que me curar. A morte se aproxima. Tipo, você acabou de morrer. Beleza. Eu vou vazar daqui, mano. Você é louco. Não tô afim de ficar enfrentando mercenário aqui, não, mano. Cara, o Pocotôncio tá muito lerdo, cara. Que isso, véi? Não. Tá tirando. Ô, Pocotôncio, seu burro. Mano, até de galinha eu tô apanhando, cara. Sai, cachorro. Vamos lá. Tem um monte de coisa aqui. Tem um ponto de sincronia por aqui. Eu vou fazer sincronia. E aí a gente vai até o porto. Ô, tá desesperado aí, mano? Que isso?
Ando de doido, mano. Tá, eu acho que é aqui em cima que sincroniza, hein? Vamos lá. Vamos ver se é isso mesmo. Exato. Excelente. Sobe. Sincroniza. Pô, da hora, tem dois pontos de sincronia dentro da cidade, de tão grande que ela é, cara. Mas também faz sentido Atenas ser tão gigante assim, né? Dizem que a Grécia é maravilhosa, né, cara? Deve ser lindo mesmo. Vamos lá. Com licença, população. Cara, eu tô com medo da gente ser atacado e, tipo, o nosso navio não tá tão bom, né, pelo que o jogo disse. Vai. A gente tem que se encontrar à noite aqui, então... Tem que fazer o tempo passar. Tanta gente. Deve ter comida o bastante aqui pra alimentar Cefalônia por um ano. Se eu meditar, talvez Fidias estará aqui quando eu acabar. Vamos meditar, então. É, deu certo. Beleza. Que bom. Você veio. Estava ficando preocupado. Eu tô aqui um tempão. Eu disse que tiraria você de Atenas. Disse mesmo. O seu amigo é confiável? Teras e eu somos amigos desde muito tempo. Eu mandei uma carta dizendo onde nos encontrar. Perder tempo só vai nos causar mais problemas. Vamos para Sérifos enquanto podemos. Eu me sinto observado, cara. Bom, eu tô sendo observado porque vocês estão assistindo o vídeo, mas no jogo eu sinto que estamos sendo observados. Vamos zarpar! Leve pronto pra você, comandante! Vamos dar uma olhada no mapa pra gente entender a rota? Tá, a gente vai sair ao sul e depois seguir a leste, beleza. Vamos avançar com cuidado, comandante. Sul e depois a leste. Nunca pensei que deixaria Atenas para sempre. Já saí de lugares que chamei de casa. Heródoto, que ilha é esta à nossa frente? Esta, minha cara, é a famosa Ilha de Salamina. O local? Com sorte, o culto não vai me incomodar fora de Atenas. Cuidado! Baixar a vela! Eu não quero treta, não, ó. Eu vou tentar vazar, cara. Beleza, eu acho que deu certo, na verdade. O diálogo foi interrompido, o jogo. Temos sorte de sairmos vivos. Ok, mano. Eu não sei não, cara. Eu não sei se a gente deve ficar se metendo em briga marítima nesse momento. Batalha naval. Esse é um belo navio. Você não precisa fazer isso. O quê? Preencher o silêncio. Ah, eu não tava tentando fazer isso, não. É só que eu não viajo pelos mares com muita frequência. Pode ser libertador. Sim, libertador parece uma palavra correta. Só que eu comecei a ficar enjoado. Você vai libertar comida, então. Se não é você quem vai limpar. Liberte comida, cara. É simples, mano. Continua sendo libertador, meu querido. Está revirando igual o meu. Você vai se acostumar. Estaremos em Sérifos em breve. Onde fica o porto aqui? Baixem os remos! É pra ter um porto aqui, mano.
Ali. Beleza. Preparem os remos. Manobrar direitinho. Armem-se. Ah, não, mano. Tô de boa, véi. Será que eu posso parar aqui? Mesmo sob ataque? Não. Arqueiros, é com vocês! Soltar agora! Pô, mentira que a gente errou tudo, mano. Arqueiros, as posições! Eu não queria conflito, cara. Será que se eu vazar direto pra lá, a gente evita? Remos preparados! Aquinos, adiante! Preparar e atirar! Alaca, erramos! Ah, que porcaria, mano. Preparados. Os caras nem fortes são, véi. Ah, mentira que vai vir mais, cara. Preparem-se! Arqueiros, preparem-se! Soltar! Protejam-se! Tá, destruí um. Meu Deus, é muita gente, mano. Deixa eu vazar daqui, jogo. Eu nem queria conflito nenhum, mano. É, definitivamente a gente tá em batalha e não vou conseguir fugir. Vamos! Sacanagem, mano. Arqueiros, preparar! Lançar! Atirar! Pior é que eles estão tomando dano pra caramba, mano. Arqueiros, preparar! Os caras são burros, mano. Prepare-se para o impacto! Estabilize sua mira! São uns vacilão, velho. Agora! Atacar. Mexeram com a gente à toa, velho. Ajeitam suas flechas! Segure-se em alto! Lançamos bem, mas não foi a última vez. Beleza, vamos ver se a gente consegue finalmente parar por aqui, mano. Eu juro, eu não queria entrar em conflito não, cara. Jogadores para seus remos! Preparar navio para amarração! Acho que agora vai. Show de bola. É tão bom ver que está são e salvo, Phidias. Você também, Teras. Como pode ver, não vim aqui sozinho. Ah, sim. A gentil e atenciosa heroína que mencionou em sua carta. É, eu vou ser gentil. Fico feliz que pude tirar ele de lá. E pelo seu heroísmo, achei informações sobre um tal de Brisson que queria antecipar a morte de Phidias. Quem sabe você possa aproveitar alguma coisa desta pista? Eu tenho. Mande ao Péricles meus agradecimentos e meu adeus. E cuidado. Creio que muitos em Atenas estão em perigo. Fenomenal. Ganhamos itens, missão concluída, muita experiência adquirida. Temos mais um cultista do Cosmo aqui descoberto. Exposição pronta, esse é nível 17. Juro por minha vida e pelas vidas que tomarei dos outros que não falharei com o Cosmo de novo. Ok. Vamos fazer o seguinte. Opa, exponha cultistas, a gente sabe disso já. Vamos fazer o seguinte, vamos expor tudo que a gente tem pra expor aqui.
Pra que democracia quando as dracmas governam o mundo? Porque aí, de repente, se a gente estiver passando por perto de algum cultista, né? Sem mil outras por trás dela. Estiver passando por perto de um, a gente aproveita e já, né? Ah, esse aqui não dá pra descobrir ainda. Ah, esse aqui é... Eu já sei quem é, hein? O culto não é nada sem mim. Até deuses se prostram perante mim. Ajoelhe-se ou morra! Vamos lá, que dá pra saber quem é. Já temos aqui... Caos nossa. É a nossa maior força! Nível 29, mas nem a pau, mano. 29 tá, tipo, muito distante. A luta só acaba quando sou o último que resta em pé. Passei 20 anos no mar para descobrir que nunca voltaria para casa. Será que aparece no mapa já? Ah, não aparece? Será que eu tenho que mandar acompanhar para aparecer? Mas dá para eu acompanhar mais de um? Eu acho que não. Sei lá, velho. Enfim. Mano, o mapa é muito grande. E o cultista tá lá, mano. A quimera, nível 14. Dá pra até enfrentar em breve, hein? Galera, eu vou fazer o seguinte. Eu vou encerrar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham curtido, tá? Se puderem deixar um gostei e compartilhar o vídeo, eu agradeço. Ajuda muito o meu trabalho aqui no YouTube. Baixem o bilômetro, é gratuito. Ajuda vocês a economizar dinheiro online. Precisamos sincronizar a região. Faço isso no próximo vídeo. Galera, tamo junto, eu vou ficando por aqui. É isso aí, valeu, falou!